começar com o Paulo perguntando o seguinte: como que pode um time ter a semana toda para trabalhar e aí vai lá e o São Paulo perde pro Bahia? O que acontece? O Palmeiras também teve muito isso. Aconteceu muito o Palmeiras também. Mas é o que eu sempre falo: ritmo de jogo, você jogando quarta, domingo, é outra coisa do que você treinar toda semana. Você treinar toda semana é uma pré-temporada, você vai treinar a parte física e tal, alguns lances que o treinador vai ter para fazer alguns trabalhos técnicos, táticos, tudo bem. Mas o ritmo de jogo é outra coisa. Agora, não pode ter essa caída que teve jogadores principais do São Paulo, como Reinaldo, o Sara, Igor Gomes, Luciano. Foi uma queda muito grande nesse jogo. Agora, destacando também um jogador que é muito criticado, e nessa partida, eu estava comentando com o Celso, fez boas defesas, foi o Volpi. É verdade. Fez boas defesas e não foi culpado no gol, porque não dava nem para chegar na hora do gol. Então, destacar isso daí, porque é sempre crítica, crítica, crítica. Na hora que tem que elogiar também. E também é bom para o... para o torcedor, para todo mundo, na verdade, refletir sobre essa história. Ah, é sempre o técnico. Ah, contra o Corinthians. É óbvio, o Corinthians contra o Palmeiras também foi um time gigante. Você tem um clássico de rivalidade, o estado anímico, ele é outro, sabe? Agora, manter essa motivação jogo a jogo é uma outra história. É outra coisa. Quer dizer, então, quando o time tem as suas limitações, o elenco tem as suas deficiências, não adianta. Por isso que eu falo, o campeonato por pontos corridos, ele premia a regularidade. E você tem que fazer um investimento dos melhores. Alto. Exato. E o São Paulo... O que a gente chega à conclusão é que o São Paulo não tem esse elenco e esse time que a gente imaginava que pudesse estar entre os quatro melhores do Campeonato Brasileiro. Tá à prova aí. Saiu o Crespo. É que as contratações no início deram aquele ânimo a mais, né? Na prática, foi completamente diferente. Por exemplo, se você pegar o São Paulo da temporada passada, embora menos reforçado, fez um papel melhor. Ah, mas o Garrafa já... Eu também achava que eles estavam reforçando com peças muito... antigas, assim. E aí você vê... Ah, mas o Corinthians não tá da antiga e não tá indo, né? Não, mas os caras têm 36 anos. Aí é que o Daniel Alves saiu com 39. Aí eu achei que também... Bom, de qualquer maneira, é um São Paulo que o rendimento não tá tão diferente de quando tava o Crespo. É isso aí. Então, muitas vezes, pense antes de tentar fritar o treinador. Não é... Não, tá mais do que provado que nem sempre é o treinador. Não, e as oportunidades estão aí. Claro. Reinaldo não estava jogando, voltou a jogar. O Igor Gomes não estava jogando, voltou a jogar. Sara não estava jogando, voltou a jogar. Sim. Então a oportunidade o Rogério Ceni está dando. Muito bem. Agora tem que mostrar trabalho, né? Bora lá conversar com o Osmar Garrafa. O que que acontece com esse São Paulo, Garrafa? Um jogo vai bem, empolga o torcedor, no outro não joga nada. Como é que faz, Garrafa? Boa noite. Boa noite, Michele, Paulo, Celso, todos que acompanham o Gazeta Esportiva. É instabilidade. São Paulo é um time instável e já faz tempo. Isso foi com o Diniz, foi com o Crespo e está sendo agora também com o Rogério Ceni, que conheceu a sua segunda derrota no comando do São Paulo. Até aqui foram 5 jogos. 2 vitórias, 2 derrotas e 1 empate. Então é muita instabilidade e isso faz com que o São Paulo fique patinando ali no meio da tabela. O São Paulo hoje é o 14º colocado, com 37 pontos. E ele, dependendo de um jogo do Juventude, ele pode entrar, ou pelo menos ficar muito perto da zona de rebaixamento, dependendo de um jogo atrasado que o Juventude tem. A diferença, que hoje está em 7 para o primeiro na zona de rebaixamento, pode cair para 4. Então o São Paulo tem que ficar, sim, muito atento. O Rogério Ceni, ontem em entrevista coletiva, ele respondeu várias questões. Entre essas questões, foi perguntado a ele se ele ainda está com dificuldade para tirar o máximo desse elenco do São Paulo, se ele já conseguiu tirar o máximo de cada jogador. Vamos acompanhar o que respondeu o Rogério Ceni ontem em entrevista coletiva lá em Salvador. Consequentemente, tirar o melhor de cada atleta. Muito relativo, né? Na vitória, a gente sempre consegue extrair o máximo. Na derrota, a gente sempre faz avaliações que faltam, né? Eu acho que no todo, hoje nós jogamos abaixo dos últimos jogos, né? Esse é o 5º jogo nosso. Contra o Bragantino nós perdemos e fizemos um bom jogo. Hoje nós perdemos, não conseguimos ter a mesma força, a mesma intensidade que a gente vinha tendo nos últimos 4 jogos. Essa é a realidade do jogo. Bom, e se o São Paulo quiser fugir dessa instabilidade, tem que voltar a vencer. Só que a sequência do São Paulo ela é muito pesada, como eu disse ontem no Mesa Redonda Futebol Debate. Só para variar, Michele, os 4 próximos jogos que o São Paulo vai fazer, 3 deles serão sem a torcida, serão como visitantes, e uma única partida no Morumbi. Na próxima quarta-feira, ele tem o Fortaleza
lá no Ceará, no Castelão. Aí no final de semana ele pega nada mais, nada menos, que jogando em casa, é verdade, mas pega nada mais, nada menos que o Flamengo. Caramba. Ah, então tá bom, agora vai ter um refresco. Não, depois do Flamengo, ele vai ao Allianz Parque pegar o Palmeiras. Ele vai enfrentar campeão e vice da Libertadores, não sei qual é a ordem, tá? Dessa temporada. E depois sai mais uma vez para jogar com o Grêmio, que está com a corda no pescoço, o jogo lá na Arena Grêmio, em Porto Alegre. Para a partida dessa quarta-feira, o São Paulo, que está em Salvador, treinou hoje, viaja amanhã para Fortaleza, ele não voltou aqui para o Sudeste, ele continuou na região Nordeste do país. O técnico Rogério Ceni não terá o Arboleda, que está dispensado para a seleção equatoriana. Isso. E o Rigoni, esse sim, esse está suspenso pelo terceiro cartão amarelo, também fica de fora. E aí, a novidade, o Rogério já adiantou, é que o Calleri será titular contra o Fortaleza. Esperou-se muito ontem, três atacantes, não pintou não. O Calleri só entrou quando o Luciano saiu ontem. É um São Paulo muito estável, viu, Michele? A derrota para o Bahia deixou o São Paulo numa situação ainda mais complicada no Campeonato Brasileiro, visando vaga na próxima Libertadores. A equipe caiu para a 14ª colocação. Aliás, o Campeonato do São Paulo foi todo na segunda página da tabela de classificação. Está a 5 pontos do 8º colocado e só 7 pontos acima do Z4. E tem uma sequência terrível. 3 times que estão brigando por vaga na Libertadores, que hoje estariam classificados. Fortaleza nesta quarta na capital cearense, Flamengo domingo no Morumbi e na próxima semana o Palmeiras no Allianz Parque. A situação é tão complicada que Rogério já não fala mais em Libertadores. Fala em terminar da melhor forma possível e na melhor colocação possível este Campeonato Brasileiro. Não me preocupa, sempre o resultado traz a preocupação de uma maneira geral, não vou analisar a preocupação sobre um setor ou outro. Isso não é o momento para se fazer isso, é o momento da gente fazer o melhor, terminar com o São Paulo na melhor posição possível esse ano. Vamos ter jogos difíceis pela frente, aqui não adianta fazer análise individual ou analisar setor. Tivemos as nossas oportunidades de gol, mas em menor número do que nos outros jogos. A gente tem que ser realista que hoje nós tivemos mais controle do jogo, mais a posse, mas criamos menos que nos outros jogos. Não foi bem. O elenco trabalhou hoje na capital baiana, metade do grupo que jogou menos de 45 minutos foi ao CT do Vitória, a outra metade fez atividades no hotel e viajou no início da tarde para Fortaleza. Treina amanhã no CT do Ceará. Rigoni está fora, suspenso pelo terceiro amarelo. Arboleda também vai servir a seleção do Equador. São Paulo, 1-0 Bahia, golaço do Rossi. E o São Paulo sucumbiu, não conseguiu manter uma ascensão. Nossa, Renata, sendo bem sincero, eu tava torcendo pro jogo acabar, porque tava... Nossa Senhora! Acaba, pelo amor de Deus! Famoso Águia. Somos dois. Nossa, pelo amor de Deus, tava bravo mesmo. São Paulo não entrou em campo ontem, praticamente. São Paulo não tomou 2-3, porque não sei o que aconteceu também. Foi um absurdo, assim. Eu tô assim com o programa de hoje, sabia? Acaba, pelo amor de Deus. Achei que ia me livrar de falar de São Paulo, tá bom. E o Volpi foi bem, né? O Volpi não foi mal, não, hein? Ah, não foi mal, tá, ele tá melhorando. Pegou, fez umas poderia três ter defesas. Sido um placar maior se não fosse o Volpi. Se não fosse o Volpi, foi bem, ótimo. Aí você, mas agora, cara, né? Aí esse sou eu hoje, pelo amor de Deus. Outro jogo. Não, era você também, Dedê? Acaba, pelo amor de Deus! Mas eu falei pra você que rapidinho, o Rogério Ceni foi muito bem na coletiva. Ele descreveu ali, ele falou... É, ele foi mal na escalação no jogo, na coletiva tem que ir bem, né? Porque até a terceira... Mas ele já escalou o Calleri agora pro próximo jogo fora de casa contra o Fortaleza dele. Que elenco ruim, hein? Meu Deus do céu. O elenco aguentar corintiano perdendo, né? Você ganhando, vou chegar lá. Não, eu pensei que você ia elogiar o Ceni, ele... Eu não posso elogiar o Ceni. Escalou o time errado. Você queria mandar o Silvinho embora do Corinthians. Que ninguém sabe quem é, inventa. Você mandava o Silvinho embora do Corinthians aqui, irmão. Agora você acha que é o Silvinho não sei o quê. Você não gostava do Silvinho, pelo amor de Deus. E aí, pessoal? Pós-jogo aí, uma segunda-feira complicada, porque esse jogo ainda não deu pra digerir. Com certeza a pior atuação com o comando de Rogério Ceni. E agora o São Paulo se prepara para enfrentar o Fortaleza, quarta-feira às 21h30, sem Rigoni suspenso e Arboleda, que está representando a seleção. Então, possivelmente, e ao que eu tenho visto de notícias, Rogério Ceni vai partir mesmo com dois zagueiros, será Miranda e Léo, e aí abre mais uma vaguinha aí no meio campo. Luciano e Calleri devem estar no ataque, e aí no meio fica a dúvida, Benítez ou Nestor? Coloquem no comentário qual a preferência de vocês aí. São Paulo que vai pegar o Fortaleza, que eliminou a gente na Copa do Brasil e que nos últimos anos tem sido uma pedra no sapato, um adversário duríssimo. E é um jogo que é vencer ou vencer para
se distanciar do Z4 e ainda, quem sabe sonhar com uma Libertadores. Então é isso, pessoal. O São Paulo já está no Ceará, em Fortaleza, se preparando para o confronto de quarta-feira. E torçamos para que mude-se a chave e volte aquele futebol com bastante vontade, com correria e principalmente com gols e vitória. Então é isso, pessoal. Eu sou Marcelo Mazorra do canal Mazorra SPFC. E se você quer ficar ligado nas últimas notícias do São Paulo Futebol Clube, se inscreve no canal. Opa, vou errado. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho. E é isso. Uma ótima segunda-feira a todos, uma ótima semana. Saudações tricolores e valeu! Quer aprender a ter resultados como esse na internet sem precisar aparecer em vídeos no YouTube? Então clica no botão aqui embaixo, faz a sua inscrição no meu treinamento Ranqueamento de Vídeos no YouTube, o Pulo do Gato, que lá eu vou te ensinar tudo o que você precisa saber para trabalhar com o YouTube em vídeos onde você nem precisa aparecer.